galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje o assunto desse vídeo aqui vai ser relacionado a uma coisa que vocês gostam muito de ver aqui no canal, que são vídeos de mulheres interesseiras sendo desmascaradas. E galera, esses tempos atrás eu mostrei pra vocês um acontecimento que teve lá na gringa, que foi filmado por um youtuber de uma mulher que se interessou por ele apenas por causa de uma Lamborghini. Teve toda uma parada que rolou lá, mas tipo assim, eu fiquei, mano, abismado com aquela situação. E eu resolvi fazer um vídeo parecido hoje aqui pra vocês. Eu tô aqui na minha salinha de gravação, vou sentar ali no computador pra mostrar esse vídeo. Mano, tá um tempo muito frio aqui na minha cidade, então eu já coloquei aqui, ó, o moletom do Jack, da linha do Jack, né, mano, que tem lá na minha loja. Caso você não conheça, é www.loja021.com.br. Dá uma passadinha lá, tem outros modelos de blusa, modelo de camiseta, a gente tá enviando aí pra todo lugar do Brasil e chega muito rápido. Então dá uma passadinha lá no meu site, ó, confere aí essa blusa, mano, tá muito top, velho, é uma blusa muito gostosa de usar, vocês não têm noção. E tipo, o vídeo que eu vou mostrar aqui pra vocês hoje, que a gente vai assistir junto, é um vídeo onde o cara tá com uma Ferrari, mano, e ele faz um teste no meio da rua, tá ligado? Ele pega e faz um teste, e aí, mano, o que acontece, velho, é surreal, tipo assim, é muito difícil de acreditar. Então, deixa eu mostrar pra vocês aqui o que que rolou, pra vocês entenderem do que eu tô falando, mano. Vocês vão ver que talvez essa é a maior interesseira do mundo, tá ligado? Vamos ver aqui como que começou essa história toda, tá ligado? Vamos dar um play. That was close. I just moved to this house yesterday and I have no food at home and my phone is dead. And I'm just trying to find a place to get some food around here. Ele falou assim que acabou de se mudar e que não tem comida em casa, tá ligado? E que o celular dele tá sem sinal. Mas não aparentou assim que ele falou pra ela que tava sem dinheiro, que precisava de ajuda, né? Vamos ver aqui o restante da história. Do you know any good restaurants nearby for a quick pergunta food, se tem algum restaurante? There's like McDonald's down the street. There's a McDonald's. Tem McDonald's. There's no way you eat McDonald's on that bike. Okay, I'll figure it out. I'll just walk around. But I just moved here, so I have no friends. Would you want to like be friends? Get some coffee. Hey, hey, it's my girlfriend. Me? Oh, it's your girlfriend? Yes. Okay. I'm with her. I've been with her for 2 years. No problem. You're good. Have a Vocês viram, né, rapaziada? Mano, ele deu uma ali de novo vizinho do bairro, né? De que, tipo, tá sem comida em casa, não deve conseguir pedir um iFood, tá ligado? Porque o celular dele também tá sem sinal, né? O cara tá igual a música do DJ Guga. Sexta-feira o celular dele fica sem sinal. E ele ainda pergunta, mano, se a mulher quer ir junto com ele, tá ligado? Pra poder ajudar ele. E ela tá ali com carrinho de nenê, um nenenzinho ali, e o namorado, né, o boizão ali da história, né, mano, porque vocês já viram que o cara vai chegar chegando, né, rapaziada, ele já chegou ali, ó, ele tomou um fora ali, o cara falou, sai daqui, que essa daqui é a minha garota, né, a tradução fala garota, minha namorada, e, mano, vamos ver o que vai acontecer agora que ela pegou e falou que não, que ela tá acompanhada e que o namorado dela também botou ele pra andar ali, né? Vamos ver o que vai rolar. Sem problema. Foi do lado da Ferrari. Ha! Do lado da Ferrari. Olha lá, o capô da Ferrari estragou, a maleta explodiu o dinheiro. 450 mil dólares. Agora o capô da Ferrari abriu certinho, olha lá. Seriously, it's ó, okay. I got it. Ó, ó, ela foi prestativa, hein? Ela foi lá dar uma força. Lá. Ele tentou abrir o capô do carro e o capô não abriu. Caiu $500 mil no chão, né? Que ele tava indo comprar um carro, um segundo carro pra ele, tá ligado? So bad, this is not good. Caiu tudo. Oh, I never gave my name. Ela perguntando o nome dele, olha só, mano, como que é, rapaziada? Ela viu ali que, tipo, que ele tava na Ferrari, que ele tava com aquele tanto de dinheiro, ela já foi puxar um assunto. Tá perguntando o nome dele e o boizão tá lá, triste lá no canto. Olha lá, mano, a cara do cidadão, velho. Ele tá, tipo assim, só olhando, assim, o que tá acontecendo, sabe? Balançando ali o neném, calma, bebê, calma. Vamos ver onde que vai parar essa história. Well, I can just show you like a couple of restaurants. They like not too far. I know you don't. Ela já tá dando em cima dele pra caramba. Ele tá falando que não dá porque ela tem namorado.
I was flirting, but it's like. Like, we've already been having problems. It's fine. Like, I'll explain what's going on. Mano, pelo menos a, né? Esse, a traseira da Ferrari ali é grande. From my previous relationship. Oh, okay. I actually try to break up with him like that. Mano, ela tá no converseiro danado pra cima dele, na cabeça dele, tá ligado? Ela tá falando que tava largando dele, que já tá pra largar, que vai largar. Ela tá largando tudo pra ir na Ferrari ali com ele ali. Depois que viu ali o dinheiro e o carro. Sweet, but... Oh. O cara gosta do filho dela, por isso que tá cuidando. It's a nice car, by the way. Yeah, this is a Ferrari. You know what Ferrari is? Muito interesseira. Yeah, well, that's a Ferrari, but I was actually going to buy a Lamborghini with all that cash. Oh, after I had some food. Oh. But look, I don't want to cause you problems. If you have to, you're good. I'm gonna explain. So I'm just cashing my car. Okay, but seriously, it's cool if you can. Ela engrupiu ele na conversa, tipo, chamando ele pra ir junto, e ele falou, não, você tem namorado, não sei o quê. Só que ele falou pra ela que se ela conseguir convencer o namorado dela e deixar ela aí, ela vai. Vamos ver se ele vai aceitar. Ok, cool. Yeah, let me know. Ela tá indo até ajudar a escolher a cor do carro, ela tá falando. Car. I'm good in color picking. Ok, cool. Sounds good with me. I'm down. Lá, agora. He's cool with her. Caraca, mano. No. This quick lunch, like, I'm not, you know, you don't have any friends, like. I'm with you if you're here with your son. I'm not about to just sit, like, oh, if you really want to do that, I'll watch your kid, because like obviously... 1 hour. See, guys, I'll be back in 1 hour. I don't want to interrupt, but look... Não quer causar problema. Imagina. Imagina se quisesse, rapaziada. You know, show you a restaurant, like... Well, she obviously like, wants to go with you. So. No, but here's the thing, I don't want to, like... If you're single, I'll go with you, but if you're in a relationship, I can't really... I've been having issues all the fucking time. We've been pretty much done. You already know it. I'm like... Ready to take a break. Baseada, mano, o clima ficou tenso ali, velho. A menina falou pro namorado que ia com ele, que ele ia cuidar da criança pra ela, e ela foi mesmo, mano. E entrou no carro, tá entrando no carro ali. Vamos ver o que, que vai rolar, mano. O que, que vai rolar aqui, mano? Porque o cara ficou ali desnorteado, coitado, empurrando o carrinho pra sempre, né? E ela tá indo lá, ó, subindo a Ferrari lá, de shortinho. Vamos ver o que, que vai acontecer, mano. Mano, vocês vão pirar, velho, agora, velho. Porque se for o que aconteceu no título desse vídeo, vocês vão ver. Sorry, bro. Só quer mostrar uns restaurantes porque ele não tem amigo. Wait, you know, hold on. Hey, bro, come back here. You're actually about to leave your child with your boyfriend and just go with me just because I have some cash and a Ferrari? That's your kid and your boyfriend. Nossa, mano, acabou com ela, velho. Falou que ela vai deixar o namorado, o próprio filho, que nem é tipo filho do namorado dela, pelo que eu entendi na história ali, só pra ir com ele por causa que ele tá com uma Ferrari e porque viu uma quantia de dinheiro. Que isso é ridículo, que isso, tipo, é uma piada, né? E, mano, o que, que vai rolar mais aqui? Vamos ver. Is this some kind of joke? Não, não é piada. For me, is it funny for you? No, it's not. Has she seen this before? Is this the first time this happened before with a random stranger? This is kind of the first time in front of me. I mean, I've heard of things behind my back. I'm just so surprised by how easy this was. You just wanted me to go with you on a lunch. I mean, I still do, but I just can't believe how easily you drop your boyfriend and your kid to go with a guy with Tomou a Ferrari. Mano. 5 minutes ago, you told me you have Caraca, a man. Mano. And that's your kid, and now you just want to leave everything to go with me with a car? Are you still trying to be with her, or? Hell no. Are you sure? I'm glad this happened. Did you know? Sabia que ela era interesseira? Eu não descobri agora. Let's do this. Deve ser o Brasil de Ferrari, descobri. You're done with her. Why don't you get in the car? Let's go get some food and find you a real girl. How about that? Ah, vai levar um cara pra comer com ele, mano. My name is Human. Human. Yeah, now you know my name. Nossa, ela entrou em choque. Ela ia deixar o namorado pra ir junto com o cara da Ferrari e ele levou o cara junto com ele e deixou a interesseira pra trás. Esse cara... É uma lenda, tá ligado? Ele é uma lenda. Wait, babe, what's going on? Bye. I just wanted to show him around. Bye. No. Baby? Dei a criança. I feel bad for the kid. Tá feliz agora. Minha mãe se ferrou. Hey, get off. This is his... Get out of here. Yeah, don't scratch my door, please. Yes, you can afford Nossa, this. Nossa, mano. You guys are out of your fucking mind. Peace. Bye. Isso partiu, hein, mano? Wow. E ela ficou cuidando, ó, 458, sonho, sonho, sonho. Galera, sério mesmo, deixa aí nos comentários o
que vocês fariam, tá ligado? Se fosse a sua mulher que fizesse um negócio desse, mano? Deixa aí nos comentários, tipo, mano, eu acho que eu ia ficar passado, tá ligado? E, tipo, eu ia ter que correr dessa mulher pra sempre, né, mano? Eu nunca mais ia querer ter ela na minha vida, porque já pensou uma mulher que, tipo, que abandona o próprio filho com o ficante ali, com o namorado ali, apenas pra ir com um cara que tem grana, mano? Isso aí, tipo, pra mim, velho, foi o que chamou a atenção nesse vídeo. Isso aí mostrou, assim, como existem pessoas que passam acima dos valores pessoais, assim, apenas pra estar junto com alguém que tem alguma coisa, tá ligado? Um carro, um dinheiro. Mano, essa mulher realmente foi muito interesseira. Acho que se ela não for a mais interesseira do mundo, né? Deixa aí nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. Vou estar lendo o comentário aí de todo mundo. Se inscreve aqui no canal. Tamo aí rumo a 14 milhões de inscritos. Conto com a ajuda de vocês. E bom, rapaziada, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo. E até o próximo vídeo. É nóis. Valeu e fui!